sonho, senhoras e senhores. Lembrando a vocês que essa luta é uma luta infantil, então ela será 3 rounds de 2 minutos. Ok? Então vamos às nossas apresentações. Senhoras e senhores, o meu partner azul, representando a equipe Team Kawaha. Senhoras e senhores, com apenas 13 anos de idade, faça barulho para receber Samuel Martins. E o meu partner vermelho, com apenas 12 anos de idade, representando a equipe Caetano Team Barra Eustim, também com 12 anos de idade, senhoras e senhores, recebam Cauê. Da última luta do Champions Fight, ok? E o nosso alvo central, Mestre Doctor. Vamos pra luta? Vai! Separa, vambora. Vai, vai, vai. Vai! Ô, garoto!
vai pra cima. E o vencedor por Ibra!